Salve, salve, galera, beleza? Rise Gamer com mais um vídeo aqui pra vocês. Então, galera, eu tô trazendo aí essa skin aqui que eu fiz pra Scania do Lindomar, beleza? Lembrando aí que o crédito dos adesivos aí é do Yuri Werneck, tá? Eu só coloquei cada coisa no seu devido lugar, e já que quando o Lindomar soltou o mod aí, ele soltou também a template pra galera. Então tá aí, espero que vocês curtam aí, skin grafitada. Vou tentar fazer umas skins diferentes aí para os caminhões original do jogo e tá trazendo para download aí para vocês, beleza? Na medida do possível aí. Então, espero que vocês curtam aí. É um vídeo rápido mesmo, só para estar mostrando a skin, beleza? Vamos sair aqui da oficina aqui, mostrar aqui dentro do jogo. Então tá aqui, ó. Coloquei a logo do canal aqui, os grafites. Coloquei o adesivo aqui no para-choque aqui, boy do asfalto. E aqui atrás ali tem a interrogação do charada. Ficou, não tá aparecendo muito não, mas na próxima a gente tenta melhorar. Beleza? Então espero que vocês curtam aí, galera. Valeu. Agradecer ao Yuri aí, que eu tinha mandado uma mensagem lá numa postagem que ele fez aí perguntando se poderia usar os adesivos. Falou que ia liberar. Então tá aí, galera. Valeu. Tamo junto. Salve, salve. É nóis, hein? Salve aí pra vocês aí. E bem-vindo aí os novos inscritos do canal Rumo a 5K, hein? Valeu, fui!